Recarregando! Preciso me concentrar. Risco de incêndio! Equipe de emergência, vai! Desculpe, posso pegar isso aqui? Humanos são um vírus para esse mundo. Cada passo adiante é um progresso, não importa quão pequeno seja. O campo de batalha é como um incêndio. Só os profissionais sobrevivem. Não pratiquei, né? Mas isso não é um problema. Olha isso! Escudos! Nível 1! Olha isso! Escudos! Nível 2! Preciso de reforço! Alvo atingido! Muito bem! Usando kit médico! Recarregando! Em cheio! Não me subestime! Não se preocupe. Fui abatida! Alguém pode me ajudar? Me atingiram! Sob fogo! Estou levando tiros! Em cheio! Me atingiram! Espero que não tenha efeitos colaterais. Recarregando. Prepare-se para a batalha. Abrir fogo! Inimigo atingido. A tecnologia nos dá uma nova esperança. A zona segura vai diminuir em 30 segundos. Pessoal, vocês têm a minha gratidão. Usando kit médico. Otimizar. Recarregando. É sempre um bom hábito. Restaurando escudo. Usando kit médico. Espero que não tenha efeitos colaterais. Bônus de sobrevivência.
Eu te cubro. Inimigo atingido. Isso! Peguei você! Recarregando. Não se preocupe. Restaurando o escudo. Cuidado, pessoal! Preciso de reforços. Abate duplo. Tenha mais cuidado da próxima vez. E espere um segundo. Olhe isso! Freio de boca, nível 2. Usando o kit médico. Recarregando. Prepare-se para a batalha. Inimigo atingido. Atira! Abrir fogo! Eu te cubro. Estou acabando. Abate triplo. Vocês precisam voltar para o campo de treinamento. Nave de suprimentos chegando. Estou sob ataque. Fique alerta. A tecnologia traz a glória. Otimizar! Em cheio. Continue assim. Estou sob ataque. Fiquem alertas. Iniciei. Recarregando! Preciso me concentrar! Dando resgate pra ontem! A provisão aérea chegou! Difícil de errar! Abrir fogo! Eu te cubro! Defesa é um bom ataque. Enchei! Restaurando escudos antes de sair. Atirar! Atacando! Recarregando! Olha isso! Escudos! Tenha mais cuidado da próxima vez. Usando o kit médico. Isso! Peguei Missão você! Estão acabando, recarregando. Usando o kit médico. Alvo atingido. Muito bem. Restaurando um escudo. Kit médico deve ser... Bônus de sobrevivência. Ressurgidores desativados. Difícil de errar. Recarregando! Preciso me concentrar. Recuperando! Aguente firme, pessoal! Enchei! Continue assim. Recarregando! Enchei! Dominando. Tenha mais cuidado. Na mosca! Vocês precisam voltar para o campo de treinamento. Nave de suprimentos chegando. Inicie a entrega das provisões aéreas. Provisão aérea! Será que vai cair perto de algum participante sortudo? Usando o kit médico. A provisão aérea chegou. O sucesso do torneio depende dessa... Vitória.
zona segura vai diminuir em 30 segundos. Bônus de sobrevivência. Recarregando! Cuidado, pessoal! Eu te cubro. Carregando! Preciso me concentrar. Nave de suprimentos chegando. Restaurando escudo. Recarregando. Atirar! Alvo atingido! Inicie a entrega das provisões aéreas. Tem cuidadura! A zona segura vai diminuir em 30 segundos. Imbatível! Tenha mais cuidado da próxima vez. Difícil de errar. Recarregando! Restaurando escudos! Parece que você está com sede! Bônus de sobrevivência. Restaurando escudo. Munição acabou. Recarregando! Cuidado, pessoal! Não me apresse. Vocês precisam máquina mortífera. Espera um segundo. Estou levando tiros. Nave de suprimentos chegando. Recarregando. Abastecendo. Vamos manter o poder de fogo. Restaurando escudos antes de sair. Recuperando. Aguente firme, pessoal. Cilada. Cuidado, pessoal. Abrir fogo. Eu te cubro. A zona segura vai diminuir em 30 segundos. Atacando, restaurando. Ela será uma das chaves pra vitória. Inicie a entrega das provisões aéreas. Recarregando. A provisão aérea
A provisão aérea chegou. Restaurando escudo. Recarregando. Droga! Me atingiram! Emergência! Precisamos de... O ceifador foi abatido. Acho que eu preciso me exercitar mais. Em cheio. Continue assim. Ah, uma cilada. Alvo atingido. Coordenadas enviadas. Mike solicitando resgate. Carregando. Temos que manter o... Estou sob ataque. Fiquem alertas. Recarregando o mais rápido possível. E espera um segundo. Fui abatida. Preciso de ajuda aqui. Cilada. Cuidado, pessoal. Fui abatida. Oh, alguém pode me ajudar? Tenha mais cuidado da próxima vez.